Gol husir Rufino Gama lori Sound ZFC sai campion ba Copa FFTL rihun rua rono lori Singhat. Copa FFTL rihun rua rono lori Singhat final ona ia domingo ne. Zogune be realize ia stadio municipal Dili Sound ZFC mak sai campion hafuin menani adversario B2B FC 1-0. Desde início do jogo, a equipa ro compete com cuidado mais que B2B FC. Nebe maioria jogador husi campo alor tenta atu controla jogo. A equipa ro consegue criar oportunidade de balo, mas be laia ameaça nebe perigosa. To final primeira parte, resultado mantém 0-0. Continuava a segunda parte, jogo na fatin lá o ritmo hanesan. São José tenta lança bola direta para grande área B2B, mas bem João Soares jompe o nia colega Sira, se bele antecipa a bola. E a minuto hito nulo, capitão São José Rufino Gama, sai herói ba nia equipa, tamba sucesso fura rede adversário, hori lidera ba 1-0. Afuen sofre golu, B2B FC esforço maka as lutan, atubele responde golu. Maibé São José, nebe lidera husi, treinador Antônio Timóteo, halo defesa hodiak to jogo final, vitória ba São José, hodi sai campeão ba Copa FFTL Reino Rua, Ronulu Resinhat. Primeiro avô, parabéns ba jogador Tirahoto, nomás parabéns ba jogador si Sanje ya orang amne jogane ya osorti am ya kolega defensa ho balija mahalo blunder bola golo la tira abe afiar kata si joga tirma ami sa turu amne jogo dia klita sabe o si amne am prepara equipa atu compete los participa ne ho si inicio ha dian keras amne equipa mai atu compete los participa ne maka amne targetu ami dian dalan na kloke ba final ami tama. São José FC, simu prêmio Hanesan, taça rotativa no Osan no valor, rihun sanulu resin lima dólar americano. Enquanto B2B FC, simu rihun sanulu dólar americano. João Santos, Judas Magno, reportagem desportiva. De